Você sabia que o limão é um dos remédios mais fantásticos que existem na natureza? Que ele é capaz de curar e prevenir várias doenças? Este e outros assuntos você vai ver no vídeo de hoje sobre água com limão. Oi, tudo bem? É bom estar com você aqui, compartilhando dos conhecimentos da medicina natural. Meu nome é Marco Menelau, sou médico, pesquisador, cientista. Estou aqui para trazer um assunto interessantíssimo, de um remédio simples, que todo mundo pode fazer em casa todos os dias, que tem o poder de curar e prevenir várias doenças. Estamos falando da água com limão. A água com limão é feita simplesmente com suco de limão, o suco de um limão, em um copo de água, sem nenhum tipo de adoçante, açúcar ou qualquer outro aditivo nele. A água com limão é simplesmente água e suco de limão. O limão é uma fruta fantástica. A lista de benefícios que o limão traz para a saúde é interminável. Vai desde o sistema imunológico até o sistema endócrino, passando pela saúde do intestino, pela saúde da pele, atuando em vários órgãos do corpo humano. O limão, assim que ele entra no seu corpo, ele sai curando tudo que ele encontra pela frente. Ele é realmente um néctar da natureza, produzido pela Mãe Terra para nos nutrir e curar. O limão é um dos nutracêuticos mais incríveis que existem. Vamos falar aqui hoje sobre 10 benefícios da água com limão. Antes de falar sobre os benefícios do limão, vamos falar sobre esses dois mitos que cercam essa fruta. Um deles é que o limão provoca gastrite. O limão é ruim para quem tem úlcera e gastrite, porque o limão é ácido. Porque a úlcera e a gastrite são provocadas pela acidez do estômago. Quanto mais ácido tiver o estômago, mais gastrite você tem. São todos esses mitos, todas essas inverdades que são propagadas, inclusive por alguns médicos. Na realidade, a gastrite não é provocada pelo excesso de ácido. Isso é um mito da medicina, um dos maiores que existem. A gastrite, ela é provocada pela falta da proteção do muco que existe no estômago. Ou seja, o estômago, ele foi feito para ser ácido. Ele precisa ser ácido. E para isso, a natureza proveu ele de um muco protetor, ou seja, as células mucosas do estômago produzem uma substância meio que leitosa, viscosa, que fica ali cobrindo a superfície dessa mucosa. Essa substância, esse muco protetor, protege a mucosa do estômago de ser agredida pelo ácido. Então, se o muco protetor estiver sendo produzido na quantidade correta, não tem problema nenhum, você não vai ter gastrite. A causa real da gastrite é uma falha na produção desse muco protetor. Isso não tem nada a ver com ácido. O limão ajuda a aumentar a produção desse muco protetor. O limão estimula as células da mucosa do estômago a produzirem mais muco, aumentando a proteção contra o ácido. Ok? Então, é mito. O limão não provoca gastrite. Pelo contrário, o limão previne gastrite. O limão ajuda os pacientes que estão com gastrite e úlcera, prevenindo essa doença. Porque o limão estimula as células da mucosa a produzirem esse muco protetor. Por esse motivo, ele é bom para gastrite. Além disso, existem substâncias no limão que favorecem a cicatrização de alguma ferida da gastrite que já esteja lá presente na mucosa. Ok? Então, limão não faz mal para quem tem gastrite e úlcera. Pelo contrário, ele previne. Agora, existe um detalhe nessa história. Se você já está com uma úlcera e uma gastrite instaladas, ou seja, está sentindo dor, está sentindo queimou retroesternal, que é esse queimou que sobe aqui assim, dor no estômago, então não é interessante que neste momento em que a ferida está lá aberta, existe uma ferida na mucosa, que você tome o suco de limão, porque você está sem proteção.
Aí o que é que você faz? Você vai tratar primeiro, vai aumentar a produção do muco protetor. Aí existem vários remédios naturais que atuam nisso aí. Tomar remédio para baixar o ácido não vai adiantar, porque você vai tirar o sintoma, mas depois vai voltar de novo o mesmo problema, porque a causa não foi resolvida. Eu falei já aqui, a causa da gastrite e da úlcera é uma falha na produção do muco protetor. Se você tira, baixa a quantidade de ácido, o muco protetor vai continuar falho, então não vai adiantar. Você toma o omeprazol, por exemplo, e vai melhorar lá os sintomas durante uns dias, depois vai voltar tudo de novo. Por quê? Porque a causa real não foi resolvida. É isso que nós vamos falar em detalhes no vídeo que vamos fazer sobre gastrite. Para você fazer um tratamento natural para gastrite, antes de você começar a tomar a água com limão, se você já estiver com a sua gastrite instalada, você faz uso da glutamina, que é um aminoácido muito vendido em casas de produtos naturais, é facilmente encontrado, é um pó branco, você toma 5 gramas por dia. Ela atua nas células da mucosa, aumentando, estimulando essas células a produzirem mais muco protetor. Esse é o caminho da cura da gastrite. Além disso, você pode fazer uso da couve-folha. A couve-folha, ou couve-manteiga, também chamada de couve-manteiga, você pode fazer o suco de couve-folha, certo? Esse suco contém glutamina, a couve-folha contém uma grande quantidade de glutamina, e além disso, outras substâncias que atuam sobre a mucosa, cicatrizando a mucosa, fazendo com que aquela ferida da gastrite possa sarar. E além disso, você pode também usar a espinheira santa, que é um remédio fantástico para a gastrite. Depois de um tempo usando esses três componentes, esses três compostos, aí quando você sentir bem, quando você não sentir mais dor, não sentir mais azia, aí você começa a tomar a água com limão para você prevenir a gastrite. Eu sou contra o uso que o pessoal faz de uma tal de cura pelo limão, em que começa com um limão, depois no segundo dia com 2 limões, com 3, com 4, aí no quinto dia com 5 limões, no sétimo dia com 7 limões. Isso não é legal. Eu não sou adepto do exagero. Tudo que é demais é errado. Eu não acredito nesse tipo de coisa. Vamos fazer água com limão? Um suco de um limão é suficiente. Você pode tomar até 3 vezes por dia, 4 vezes por dia, mas jamais fazer 7 limões ao mesmo tempo, como se isso fosse curar a gastrite. Isso não é verdade, não vai acontecer. Você não vai curar, você vai ter problemas. Eu já tive casos de pacientes que chegaram no consultório com graves problemas de saúde provocados pelo excesso de limão, com essa tal de cura pelo limão. O segundo mito é que o limão prende o intestino. Isso não é verdade. O limão, pelo contrário, ele solta o intestino, ele melhora o funcionamento intestinal. O limão, aliás, é um grande amigo do estômago e do intestino. É o melhor amigo da digestão. O limão resolve qualquer problema de má digestão. Ele é fantástico para isso. Vamos falar sobre isso mais adiante. O limão também é rico em fibras. As fibras solúveis que existem no limão ajudam o intestino a funcionar melhor. Além disso, determinadas substâncias que existem no limão, como o ácido cítrico, por exemplo, eles atuam na mucosa do estômago e do intestino, favorecendo a secreção de enzimas digestivas e de outras substâncias, como hormônios, que vão estimular a peristalse intestinal, facilitando, inclusive, a motilidade gástrica, aumentando, assim, a frequência das evacuações, melhorando a constipação. É o contrário. Então, dizer que o limão prende é mito. Agora, gente, vamos aos benefícios. O primeiro benefício do limão para a nossa saúde é que ele é um grande remédio para as gripes, viroses, resfriados e todas as doenças infecciosas. Porque o limão tem vitamina C. E a vitamina C, como nós já vimos no vídeo sobre vitamina C, atua estimulando o funcionamento dos macrófagos e linfócitos T, que são os glóbulos brancos que atuam combatendo vírus, bactérias, fungos e parasitas. Tomar limão melhora realmente a imunidade. Já existem vários trabalhos científicos que comprovam isso. O limão contém uma vitamina chamada vitamina L, que não é muito conhecida, ou carboxianilina. Essa carboxianilina vai atuar estimulando a produção de uma maior quantidade de glóbulos brancos no sangue. Então você que está com os leucócitos baixos, tomar a água com limão, que vai aumentar a quantidade de leucócitos. Leucócitos são os glóbulos brancos, as célulazinhas que tem no nosso sistema imunológico que combatem as infecções.
Quanto mais glóbulos brancos a gente tiver, mais forte o nosso corpo vai estar diante de vírus, parasitas e fungos e outros micróbios que invadem nosso corpo. O limão, portanto, é um excelente remédio para gripes, resfriados, para as viroses de todos os tipos, dengue, chikungunya, qualquer virose. Não é por acaso que nossas mães e avós já chegavam com aquele suquinho de limão com mel para tratar a gripe. Isso é verdade, realmente é verdade. O limoneno, que é uma substância que existe no limão, ele atua aumentando a força dos linfócitos T no combate às viroses. É o que nós vemos nesse trabalho científico que estou colocando na tela para vocês agora. Os óleos essenciais presentes no limão modulam, regulam a imunidade, como nesse outro trabalho que eu estou mostrando também aí agora. Portanto, não é apenas adivinhação, ou sugestão, ou mito. O limão realmente é bom para todos os quadros infecciosos. Tem não só esses dois trabalhos que eu mostrei, tem vários trabalhos científicos que mostram isso, minha gente. O segundo benefício do limão, nós já falamos aqui, ele é um agente preventivo e curativo para as gastrites e úlceras. O limão aumenta a produção do muco protetor, combatendo a real causa da gastrite e da úlcera. Quanto mais muco protetor a gente tem, mais a gente vai ficar livre dessa doença. Ele faz isso através de uma modulação nos hormônios que são secretados pelas células da mucosa. Este trabalho científico comprova essa ação dele. O que eu estou falando aqui é fundamentado em trabalhos científicos. Não é simplesmente uma indicação terapêutica tradicional. Então, se a gastrite é provocada pela falha na produção do muco protetor, por que é que eu vou dar um omeprazol para baixar a quantidade de ácido que existe no estômago, se o estômago precisa de ácido? Ora, é muito mais inteligente a gente dar um remédio para o corpo para aumentar a produção do muco e manter o ácido exatamente como ele está. Porque o estômago precisa ser ácido. Por vários motivos. Vamos citar o primeiro deles. O combate às bactérias, fungos, vírus e outros micróbios. Quando nós nos alimentamos, junto com o alimento, vem vários micro-organismos. E o ácido protege o nosso corpo desses micro-organismos, criando uma barreira natural para eles. Quando os micróbios entram no estômago, eles já começam a morrer por conta do ácido. Além disso, o ácido é necessário para que você possa fazer a digestão perfeita das proteínas. Proteína, gente, se ela entrar no corpo da gente sem ser digerida, ela se torna um grande transtorno. Ela pode causar vários problemas. Um deles são as doenças autoimunes. Outro problema causado pelas proteínas é o acúmulo nos rins. Pode entupir os rins, que são um filtro muito delicado. Além disso, proteína em excesso pode provocar problemas de reações alérgicas. Então, o estômago precisa ser ácido, porque uma das principais funções dele é digerir proteínas. Não é à toa que é no estômago que é produzida a pepsina, que é a primeira enzima digestiva que digere proteína. E a pepsina só atua em meio ácido. O estômago precisa ser ácido, precisa ter um pH entre 2 e 2,5. Se você baixar a acidez do estômago com esses remédios, bloqueadores das bombas de próton, como o omeprazol, por exemplo, você vai estar causando sérios problemas. A digestão precisa ser ácida no começo. A digestão o estômago é o primeiro órgão digestivo. E se a digestão começa mal no estômago, porque falta ácido, ela vai terminar mal. Você vai viver com uma má digestão crônica. O limoneno, que é um óleo essencial que existe na casca do limão, em maior quantidade, ele atua estimulando as células da mucosa do estômago a produzirem mais muco protetor. Então, o limoneno ele é um agente preventivo e curativo para a gastrite. Essa pesquisa científica que eu estou mostrando para vocês aí agora demonstra que o limoneno agiu atuando sobre as prostaglandinas, certo? Aumentando a secreção gástrica do muco protetor. São dois trabalhos científicos que eu estou mostrando na tela para vocês agora. Mas para que você possa ter esse efeito que eu falei e que eu demonstrei no trabalho científico, você precisa fazer
a água com limão de uma maneira um pouco diferente. Você precisa bater o limão com casca e tudo no liquidificador. Você pega um limão, corta ele, lava bem, coloca no liquidificador cortado, mas não tira a casca, e bate com um copo de água e mais nada. Bate bastante e coa. E você vai tomar o suco de limão com a maior quantidade de limoneno, que é justamente o óleo essencial que vai atuar sobre a mucosa, aumentando a produção do muco protetor. Outro detalhe interessantíssimo é que o limão, ele é ácido, mas quando ele entra dentro do corpo da gente, ele vai para o estômago e encontra no estômago a comida, certo? Na comida existem minerais, e esses minerais vão entrar em contato com o ácido e vão formar sais. Esses sais são alcalinos. Então, o limão, depois que entra no corpo da gente, ele deixa de ser ácido e passa a ser alcalino. Então, ele não vai mais agredir a mucosa, ele só agride no começo, no início que ele entra. Então, vejam que detalhe interessante, vejam que dica interessante. Tomar o suco de limão com algum alimento, depois de comer. Se o limão encontra o estômago com alimento, ele vai ser alcalino. Mas se o limão encontra o estômago vazio, sem nenhum alimento, ele vai continuar ácido. Portanto, se você está com algum sintoma de gastrite ou úlcera, não deve tomar o suco de limão de estômago vazio. Deve tomar o suco de limão depois de comer. O terceiro benefício da água com limão é para tratar e prevenir bronquites, asma, rouquidão, os problemas respiratórios. O limão, ele tem substâncias que regeneram e cicatrizam feridas na mucosa. Isso acontece quando você ingere o limão sobre a mucosa do estômago, ele vai ajudar a cicatrizar a gastrite e a úlcera, e também na mucosa do sistema respiratório, desde o nariz, os seios nasais, a garganta e os brônquios. Nós sabemos que os vírus e bactérias, eles atuam destruindo a mucosa do sistema respiratório, fazendo com que ela perca a capacidade de repelir as partículas de poeira, as bactérias que querem entrar dentro do tubo respiratório. Quando você regenera a mucosa, você vai ter mais aqueles cílios que existem na mucosa do sistema respiratório, que vão fazer aquele batimento ciliar, expulsando aquelas partículas de poeira, as partículas de detritos que existem no ar e os micróbios para cima para serem eliminados com a tosse. Então o limão ajuda a expectorar, ajuda a limpar todo o sistema respiratório. Outro benefício da água com limão é atuar como um potente agente digestivo. O limão é um dos melhores remédios para digestão que existe nessa terra. Ora, o limão é capaz de acabar com a náusea em 15 minutos. Eu já vi isso acontecer com vários pacientes meus. Você está enauseado, você está com vontade de vomitar, você está empachado, com a sensação de plenitude aqui no estômago. Parece que você comeu um boi inteiro. E você toma uma água com limão, com 15 minutos, você está com 70% desses sintomas reduzidos. Melhor do que qualquer remédio da alopatia. Água com limão. Basta isso. Por quê? Porque o limão ele vai atuar estimulando a secreção das enzimas digestivas e fazendo todo o sistema digestivo funcionar bem. Ele é o melhor amigo da digestão. Não existe nenhum remédio que seja tão completo para ajudar a barriga da gente do que o limão. Então você pode tomar água com limão após as principais refeições. É o que eu recomendo. Eu não recomendo tomar água com limão de manhã cedo, em jejum. Por quê? Porque quando você toma de manhã cedo em jejum, não vai ter o alimento no estômago e o ácido do limão pode atacar a parede da mucosa do seu estômago que está com pouco muco protetor. Eu não sei se você está com muco suficiente. Então, tomar água com limão pode realmente prejudicar se você tomar de estômago vazio. Após a alimentação, após o café da manhã, após o almoço, após o jantar, você pode tomar um copo pequeno do suco de um limão, uma água com limão pequena, sem problema algum. Pelo contrário, vai ser excelente para a sua digestão. Vai estar sempre contribuindo para que você possa ter uma digestão melhor. Recomendo água com limão 3 vezes ao dia após as refeições. Porque aí, nesse caso, o limão vai entrar em contato com o alimento e vai se alcalinizar. Lembre-se que o limão é ácido, mas só se alcaliniza, ou seja, só deixa de ser ácido quando entra em contato com os minerais presentes nos alimentos. Se ele entrar com o estômago vazio, ele vai continuar ácido e vai terminar prejudicando uma mucosa que pode já estar ferida.
Outro benefício do limão é ajudar na digestão das proteínas. Ora, as pessoas comem muita proteína. Comem proteína até muito mais do que precisam. Principalmente quando comem carne, quando comem enlatados, quando comem muitos laticínios com queijo. E o estômago, ele não dá conta de digerir tanta proteína. Ele não consegue ser ácido o suficiente, ter pepsina suficiente para digerir tanta proteína. O resultado vai ser uma má digestão proteica que vai gerar aquele empachamento. O limão ajuda nisso aí. Por isso é importante, depois de comer, você tomar a água com limão. Porque o limão vai ajudar a fazer com que o meio fique mais ácido um pouco e vai ajudar a estimular a produção de mais pepsina para dar conta de tanta proteína. Outro benefício do limão é atuar como um potente antiemético. Ora, o limão é um dos principais remédios para náusea que existem. Isso se deve ao limoneno, mais uma vez esse óleo essencial fantástico que está na casca do limão. O limoneno, ele atua no cérebro da gente, retirando aquela sensação de náusea, aquela vontade de vomitar. Além disso, ele facilita a motilidade gástrica, fazendo com que a comida possa descer para o intestino, tirando aquela sensação de empachamento. O limoneno só existe mais na casca. Então, para poder você ter esse efeito, você pode pegar uma cascazinha, cortar um pedacinho da casca do limão, cortar e ficar cheirando. Porque o limoneno vai entrar pelo seu nariz e vai para a corrente sanguínea e vai para o cérebro e vai tirar essa sensação de náusea. Ora, antigamente, o remédio para aquele enjoo da gravidez, aquele enjoo matinal terrível que as grávidas tinham, era o suco de limão. Muitas grávidas pegavam um limão puro e colocavam na boca e na hora sentiam o alívio daquela sensação de náusea terrível que elas tinham. Nossas avós sabiam disso. Hoje, esse costume foi perdido. Ok? Então, eles estavam certos, só que não sabiam que era o limoneno que fazia esse efeito. Você pode também fazer o suco de limão com a casca, porque a casca é que tem a maior concentração do limoneno. Outro benefício fantástico da água com limão é em relação aos minerais. Ora, nós sabemos que os minerais são importantíssimos para a nossa saúde. Eles são os micronutrientes necessários para que você possa ter uma boa saúde, para que o seu corpo possa funcionar melhor. Com a falta de minerais, com a deficiência de minerais, o que é que vai acontecer? Você vai ter uma deficiência metabólica que pode gerar várias doenças. Hoje em dia, existem muitas doenças que estão sendo provocadas pela falta de minerais. Os minerais só existem em quantidade suficiente e na forma mais facilmente absorvível em alimentos crus, como frutas e verduras. Como a maioria das pessoas não come frutas e verduras suficientes, ou alguns não comem nenhuma fruta e verdura, só comem alimento cozido, o que é que vai acontecer? Vai haver uma falta de minerais, como magnésio, cromo, silício, selênio, zinco, cobre. E com a falta desses minerais, o corpo não consegue produzir as enzimas metabólicas, nem consegue produzir os hormônios em quantidade suficiente. E vai começar a haver desequilíbrios. Nós precisamos consumir os minerais, que são esses micronutrientes, em quantidades ótimas, para que a gente possa ter boa saúde. O limão entra aí nessa história, porque o limão ajuda a aumentar a absorção dos minerais. Ele se liga aos minerais que você comeu. Por exemplo, você come uma salada de frutas maravilhosa, cheia de minerais, com nozes, com castanhas, certo? Com alimentos crus de vários tipos, com frutas. Aí você está cheio de minerais. Aí você toma um suco de limão, você vai absorver muito mais aqueles minerais. Porque o limão se liga aos minerais, formando complexos químicos mais facilmente absorvíveis pelo intestino. É por isso que é interessante, se você estiver fazendo suplementação de minerais, você fazer essa suplementação tomando suco de limão. Porque o limão vai se unir àqueles minerais, ao magnésio, ao boro, ao cromo, ao zinco, e vai fazer com que eles sejam mais facilmente absorvíveis. Você vai aproveitar mais aqueles minerais que você está suplementando. Um outro benefício fantástico do suco de limão é para as pessoas que têm anemia ferropriva. O que é anemia ferropriva? É anemia provocada pela falta do ferro. Porque a gente sabe que o ferro é um mineral necessário para que as hemácias possam ser fabricadas.
E para que a hemoglobina possa ser fabricada, que é aquela proteína que transporta o oxigênio para todas as células do corpo da gente. Com uma deficiência de ferro, vai aparecer a anemia. É uma das causas de anemia, não é a única. É a anemia por falta de ferro. Com ferro insuficiente, o seu corpo não vai ser mais capaz de produzir a hemoglobina em hemácias em quantidade também suficiente. Ok? E para que você possa absorver melhor o ferro, não adianta você passar o sulfato ferroso. Muitos médicos passam apenas o sulfato ferroso ou indicam uma nutrição com mais ferro. Eles indicam alimentos com a maior quantidade de ferro, como feijão preto, por exemplo. Mas não recomendam a vitamina C, que está presente no limão, que ajuda na absorção maior do ferro. O limão aumenta a absorção do ferro pelo intestino, melhorando muito esses quadros de anemia ferropriva. É fundamental, se você vai comer o feijão preto, que tem muito ferro, ou outros alimentos que contêm muito ferro, tome um suco de limão depois, porque você vai ter muito mais ferro e vai se curar da sua anemia ferropriva. Outro benefício do limão é para curar o mau hálito estomacal. O que vem a ser o mau hálito estomacal? Ora, existem várias causas de mau hálito. Uma delas é o mau hálito provocado pela proteína consumida em excesso, que fica estagnada na parede do estômago e não é digerida. Essa proteína começa a apodrecer, principalmente naquela região ali debaixo do estômago, que é a região do antropiloro. Esse alimento fica ali estagnado, certo? E não desce para o intestino. O piloro fica fechado, porque está faltando ácido. Quanto menos ácido você tem no estômago, mais o piloro, que é um esfíncter que tem ali, fecha. E a comida fica estagnada ali. A proteína, então, ela vai apodrecendo, fica com um odor muito desagradável. E esse odor sobe e sai pela boca. O limão vai dissolver tudo isso aí. Quando o limão chega com sua acidez ali perto do piloro, ele vai abrir o piloro, não só porque ele é ácido, mas também porque ele tem substâncias que estimulam essa abertura do piloro. E essa proteína que está ali acumulada vai descer para o intestino. No momento em que essa proteína que estava ali estagnada desce para o intestino, esse mau hálito não vai existir mais. Além disso, o limão ele é um antisséptico. Ele vai dissolver esses cheiros desagradáveis. Portanto, se você tem mau hálito, a água com limão tomada após as refeições é um excelente remédio. E você pode até tomar uma água com limão extra, uma quarta ou uma quinta água com limão durante o dia. Não tem qualquer problema. Pelo contrário, só vai aumentar e muito a sua saúde. Outro benefício do limão, que é um benefício fantástico, é prevenir a formação das pedras nos rins. Isso acontece porque o limão ele tem uma substância que faz com que haja menos excreção de cálcio pelos rins, ou seja, menos cálcio e também menos oxalato. O ácido cítrico presente no limão, ele inibe, ele bloqueia a formação de oxalato. Para que você tenha pedra no rim, você precisa de oxalato e você precisa de cálcio. Aí forma os cristais de oxalato de cálcio. Esses cristais vão se acumulando, o pH muito ácido na urina vai piorando a situação e vai se formando as pedras que ficam num tamanho tão grande que terminam por obstruir a passagem da urina, provocando sintomas terríveis de dores lancinantes e você vai para o hospital naquele quadro agudo de emergência terrível. O limão previne tudo isso. Já foi comprovado cientificamente. O suco de limão, a água com limão, vai atuar inibindo a formação desses cristais de oxalato de cálcio, fazendo com que você tenha muito menos chance de você ter uma pedra no rim. Se você já teve pedra no rim, comece a tomar água com limão hoje, 3 vezes ao dia, que muito dificilmente você vai novamente para o hospital. A água com limão ela é preventiva e curativa das pedras no rins, porque ela vai tender a dissolver a pedra que já existe em formação, que ainda não está provocando sintomas. Este trabalho científico que eu estou mostrando aqui na tela, feito no Marrocos, demonstra que o suco de limão teve ação protetora em ratos de laboratório que foram submetidos a determinados testes para a produção de pedra no rim. Ele protegeu os ratos da formação das pedras nos rins. Em outro trabalho científico randomizado,
foi comprovado que o limão é tão eficaz quanto o citrato de potássio na prevenção da formação de pedras nos rins. Este trabalho científico aí mostra que o suco do limão é um tratamento tão eficaz quanto o citrato de potássio, que é usado hoje em dia para prevenir a formação das pedras nos rins. Outro benefício da água com limão, que fecha com chave de ouro, esse grande remédio da natureza, é que o limão emagrece. Isso que você ouviu. O limão, ele ajuda a aumentar a queima de gordura. Tomar 3 a 4 copos de suco de limão por dia vai favorecer as dietas de emagrecimento. Vai ajudar você a emagrecer mais rápido, porque o limão tem a vitamina C. É como nós já estudamos no vídeo sobre vitamina C. Ela atua facilitando a entrada da gordura dentro das células, dos músculos, para que ela seja mais facilmente queimada dentro da mitocôndria. Então, vitamina C aumenta a queima de gordura. É bom para você que vai fazer um treino, que você que vai treinar, você vai fazer musculação, você que vai fazer ginástica. O limão ajuda nisso aí, porque o limão tem vitamina C. Além disso, novamente, vamos falar desse néctar, que é o limoneno, que é o óleo essencial contido no limão. Ele é como se fosse um detergente, um solvente de gordura. Inclusive, gente, ele é usado na indústria como solvente para tirar óleos que está impregnado em máquinas. Da mesma forma, ele age em nosso corpo. O limoneno, ele vai retirar todo o excesso de gordura que está impregnado em você. Muitas vezes, uma pessoa obesa, ela está com a sua microcirculação, que são os vasos sanguíneos bem pequenos, os vasos microscópicos, os capilares, totalmente obstruídos por gordura. E gordura do tipo ruim, aquela gordura trans que as pessoas comem nas margarinas e óleo refinado. Quando as pessoas comem muito dessas gorduras, elas vão impregnando nessa microcirculação. Essa obstrução microscópica termina por provocar necroses em pequenos pedaços microscópicos de tecidos de órgãos muito delicados. Com o tempo, essa obstrução vai aumentando, a microcirculação vai ficando cada vez pior. E aí você tem aqueles déficits circulatórios nas pernas, quando as pessoas ficam com aquela perna pesada, inchada, certo? Com aquela vermelhidão, com varizes, com má circulação periférica, por conta desse acúmulo de gordura, da gordura ruim, que é a gordura trans, que está presente na margarina e nos óleos refinados. O limoneno vai atuar dissolvendo essas gorduras, porque ele é um solvente de gorduras, ajudando a retirar esse excesso de gordura do seu corpo. Ele atua também no fígado, nos casos de esteatose hepática, retirando a gordura que está acumulada nesse órgão. Aliás, é um grave problema de saúde pública, essa questão da esteatose hepática. O limoneno é então um solvente que vai ajudar você a eliminar a gordura. E por isso vai ser muito bem indicado para as pessoas que estão nos regimes de emagrecimento, que estão com obesidade. Então, gente, água com limão é um remédio maravilhoso. É um remédio fantástico. É um dos maiores néctares que existem no planeta Terra. A lista é interminável. Eu mostrei 10 benefícios do limão, mas existem muitos mais. E muitos mais a serem descobertos ainda. Porque o limão, ele entra em nosso corpo e vai curando e regenerando tudo que ele encontra pela frente. Ele é o oposto de uma toxina, ele é o oposto de um veneno. É um néctar. Vamos tomar água com limão todos os dias. Eu tomo água com limão 3 vezes ao dia, depois do café da manhã, depois do almoço e depois do jantar. E a minha vida melhorou muito. Recomendo para todos que estejam com má digestão, um bom suco de um limão vai fazer toda a diferença, vai curar você em 15 a 20 minutos, ok? Esse é o recado que eu tinha para vocês hoje. Fico muito feliz em poder compartilhar essas bênçãos da natureza para nós, que Deus fez para nos curar. E espero que vocês possam ter cada vez mais saúde e mais bem-estar. Se você gostou desse vídeo, clica aí do lado direito da tela para assinar, para se inscrever em nosso canal. Compartilhe esse vídeo para que esse conhecimento possa chegar na maioria das pessoas, para que elas possam se beneficiar desse remédio tão simples, tão barato, tão disponível para nós, tão fácil de fazer, que pode ser nosso companheiro diário para aumentar a nossa saúde. Compartilha no Facebook, compartilha no Instagram, compartilha no WhatsApp, para que as pessoas possam ter esse conhecimento da água com limão, ok? Fico muito feliz em estar aqui hoje com vocês, em mais esse vídeo.
para que vocês possam ter muita saúde e muita paz. Um grande abraço.